dezembro, começando esse vídeo aqui com vocês. Queria dizer uma coisa, não sou maquiadora não, viu gente? Sou expert em maquiagem. Esse vídeo só serviu mesmo, essa introdução, para mostrar para vocês, inspirar vocês a cuidar mais de cada uma de vocês, né? Faz toda a diferença você ter uma rotina de skincare. Olha só a minha pele como melhora. Eu passei uns produtos que eu passo todos os dias. Passei o protetor solar, só um blush, uma máscara de rímel e um batonzinho. O cabelo, gente, aquele negocinho de ativador de cacho, ele não é bom, sabe? Eu dormi ontem à noite com o cabelo molhado, aí eu enrolei ele e ele acordou já meio assim enroladinho. E eu aproveitei o ativador. E aí eu aproveitei esse aparelhinho de ativador de cachos e fiz, mas não fica no meu cabelo, viu gente? Meu cabelo é muito liso, ele não pega essas coisas. E aquele aparelhinho não é muito bom, então por isso que eu nem vou recomendar aqui pra vocês e nem vou dar a marca, porque não vale a pena, é uma compra jogada fora e eu paguei caro. Bom, agora eu vou lá fazer minha unha, né? Não, pedicure que tem aqui do lado, o salão que eu já levei vocês no último vlog, onde eu cortei meu cabelo. E é isso, me acompanha aqui. Se você gosta desse tipo de vídeo, de rotina diária, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, gente, para toda vez que eu postar vídeo, vocês serem notificados e vir aqui bisbilhotar o meu vídeo, tá bom? Então, bora lá! No shopping, porque o lindo veio trocar de celular, que o celular dele pifou, e eu vou viajar amanhã, minha gente. Tô aqui de bobeira e nem coloquei uma peça de roupa dentro da mala. A gente veio nessa cafeteria, que é uma cafeteria japonesa ou chinesa, agora eu não me recordo bem, mas ela é bem famosa aqui em São Paulo, e a gente veio experimentar aí um sanduíche e um chá. Por sinal, uma delícia. Agora chegando em casa, eu vou mostrar pra vocês como é que eu separo, como é que eu faço a minha mala. Primeiro eu começo com roupa de praia. Como eu vou pra uma região de praia, então eu acabo levando um pouquinho mais de saída de praia e biquíni, maiô. E aí eu vou combinando as peças assim, dessa forma. Ó, aí tem um biquíni, aí tem uma bermuda que eu comprei na Líquido. Esse biquíni é um biquíni que tem uma cintura bem alta. E aí, olha, vou levar uma viseira, a minha canga e esse roupão, porque lá no condomínio tem sauna e eu quero fazer bastante sauna para ver se me ajuda aí na dor da coluna. Então, esses são os looks que eu vou levar para a praia. Agora, pro dia a dia, na praia, gente, a gente fica mais o dia inteiro de biquíni. Então, eu sempre uso esse truque. Uma bermuda e duas blusas. É um truque que eu uso para toda viagem que eu faço, inclusive internacional. Sempre uma bermuda, uma calça e duas blusas. Porque a gente acaba sempre usando a bermuda mais de uma vez. Aqui também tem um conjuntinho de três peças, de short, camiseta e um kimono. Aqui tem dois macaquinhos que são bem fresquinhos e eu gosto depois que eu volto da praia. Eu não gosto de nada me apertando, então ele é bem confortável. E para sair à noite, eu coloquei esse macacão, esse vestido, que é um vestido que é bem fresquinho também, longo,
E esse é um vestidinho mais curtinho. E não tem roupa de Réveillon nem de Natal ainda na mala, porque eu decidi comprar lá no Rio. Então, esses looks vocês só vão ver quando a gente chegar lá. Eu resolvi colocar mais uma bermudinha para sair à noite. Uma bermudinha assim, estilo social, e uma blusinha também fresquinha. Eu geralmente não saio muito à noite, porque essa época do ano, Cabo Frio, fica insuportável, gente. Não tem como a gente andar na cidade. Então, nada de levar muita roupa. Gente, outro dia já, olha só como que o carro vai. A gente não tem mala, agora a gente tá indo pro Rio, vamos viajar. Eu tô toda descabelada porque, olha, terminei de fazer mala ontem à noite, não consegui terminar porque tava... A gente tava muito cansada, muito cansada. E agora são 10:30 da manhã, a gente vai chegar lá de noite. E aí eu vou mostrando um pedacinho da viagem para finalizar esse vlog para vocês. Até a gente chegar lá, se Deus quiser. São 00:30 agora. Eu tomei meus remédios. Agora eu vou colocar uma compressa de água quente e vou descansar. Cheguei.